Pessoal, como é que vocês estão? Seja bem-vindo para mais um vídeo. Esse vídeo é um pouquinho diferente de tudo que já passou por aqui, né? Não estou com minha carinha aqui, mas eu queria gravar esse vídeo para vocês, para um bate-papo assim, um videozinho mais rapidinho, onde eu vou mostrar para vocês como é que eu organizo meus recortes e tudo mais. Bom, primeiramente, esses recortes são essas coisinhas que eu vou colocando em álbuns e tudo mais. Vocês até me perguntam muito como é que eu faço, né? Vai ser um vídeo rapidinho, tá? Só mesmo pra gente trocar essa ideia aqui. Ó, primeiramente, eu vou mostrar pra vocês, isso aqui é um saquinho onde não tem nada organizado. Só assim, eu coloquei alguns saquinhos, que esses aqui, por exemplo, são coisinhas de viagem. Aí tem ticketzinho, sabe? Que eu vou colocar em álbuns, tem mensagenzinhas, ó, tá vendo? Tem um monte de coisa, tudo misturadinho. E aqui tem outros que não estão organizados por tema nenhum. Então agora eu baguncei mais ainda, né? O que que eu faço com isso aqui? Eu sempre procuro um organizadorzinho desse. Esse aqui já tá até cheio, gente. Eu tenho que ter outro dele, né? Pra organizar essas coisas. Por isso que eu ainda não organizei tudo. Mas geralmente eu guardo assim, por exemplo, esses arco-íris eu coloco aqui porque são coisinhas coloridinhas. Aqui, por exemplo, aqui são coisinhas só de Natal, aqui são coisas de viagem, coisinhas de viagem, ticket, balãozinho. Aí tem frases tipo travel, tem balões de viagem. Aqui é de aniversário, aqui são bicicletas e coisinhas fofinhas, menininhas em bicicleta, enfim, tem um monte de coisinhas fofinhas. Aqui são coisas da Disney, Mickey, então tem muito castelinho. Aqui, florzinhas. Aqui são só câmeras, porque eu gosto de usar esse aqui em álbum. Quando eu não tenho fotos das pessoas, aí eu coloco uma câmerazinha ali pra pessoa saber que ali tem que colocar a foto. Aqui são coisinhas de bebê, pra álbum de bebê. Aqui coisinhas de comida. E aqui no centro, como eu tenho esse espaço maior, eu coloco esses cards. Não é bem cards. Depois, se vocês quiserem, deixa aqui nos comentários se vocês querem que eu mostre como que eu faço esses cardzinhos aqui. Eu não sei se vocês conhecem a técnica do Project Life, que são cards e tudo. Então eu fiz esses cardzinhos aqui inspirado nessa técnica mesmo. Então eu que fiz algumas dessas artes, outras eu peguei na internet, outras eu me inspirei em cards mesmo de Project Life. Então eu fiz isso, ó, tem aqui e tem mais aqui. E eu acho legal, até a gente pode gravar um vídeo, eu posso falar sobre isso aqui especificamente. Esse aqui são coisinhas que eu gosto de colocar para as pessoas responderem em álbum. Não sei se vai dar pra ver, porque a luz tá bem forte, mas aqui são, por exemplo, coisas que eu gosto em você. 5 coisas que eu gosto em você. Top 5 desse dia. Então, são coisinhas que eu gosto de preencher também pra álbum, sabe? Que eu acho muito legal. Deixa aí nos comentários se vocês querem mais vídeo desses, que aí eu posso gravar, tá bom? E aqui nesse centro eu coloco coisinhas maiores, ó. Por exemplo, esses filmes, assim, que não cabe, né? Nos quadradinhos eu coloco aqui. Essas coisinhas aqui são coisas... Não são coisas que eu imprimi tudo de uma vez, tá? São coisas que eu vou acumulando com muito tempo. Por exemplo, hoje eu tô navegando ali no Pinterest, acho uma foto legal, aí eu salvo numa pastinha, que essa pasta depois eu vou copiando tudo pra uma folha A4, imprimo tudo, recorto. Algumas coisas são cortadas em máquina de recorte, algumas coisas eu fiz encomenda, até eu não tinha nenhuma máquina de recorte, encomendei com uma amiga minha uns recortes de várias coisinhas. Hoje em dia eu vou recortando na Cricut, eu vou fazendo print cut, ou às vezes eu acho coisas em revistas, enfim, coisas assim aleatórias, eu sempre vou cortando e colocando aqui dentro. Isso aqui facilita muito, gente, na hora que você vai fazer um álbum. Exemplo, você vai fazer um álbum agora de Natal. Então você vai... Vem aqui, já tem vários recortezinhos que isso vai ajudar muito na hora de você preencher as páginas, sabe? Que isso aqui, essas coisinhas fazem toda a diferença na hora que você vai preencher uma página ou que você vai fazer, exemplo, esse álbum aqui, ó. Tá vendo? Ele tem essa aplicação aqui. Essas borboletinhas, essa mensagem, love this. E por dentro também. Então sempre é bom você ter esse tipo de aplicação, porque isso valoriza muito. Ó, esse aqui tá com fita banana. Isso valoriza muito o seu trabalho. Vocês gostaram desse álbum? Se vocês quiserem também eu posso trazer albinho desse aqui pro canal. Muitas pessoas me perguntam, né, onde é que eu consigo essas coisinhas aqui. Então é basicamente isso, gente. É Google. Você pesquisa aí imagens fofas. Eu gosto muito também de fazer palavras, ó. É, esse aqui, ó, tipo family. Essas etiquetinhas aqui, ó, também, que são tipo Project Life. Muita frasezinha fofa que dá pra gente colocar e incrementar mais ainda nossas páginas de scrap, nossos álbuns.
Enfim, era uma curiosidade de vocês, né, de saber o que que tinha nesse meu organizadorzinho aqui. Eu mostrei, não sei se vocês gostam de vídeo assim, se vocês gostarem de vídeos assim, eu posso trazer mais, mostrando os meus papéis, mostrando o meu ateliêzinho aqui. Enfim, se vocês quiserem, deixa aqui nos comentários que eu posso trazer mais vídeos assim. E é isso, gente, hoje vocês não vão olhar pra minha carinha. Ainda bem, porque senão vocês iam se assustar. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenha inspirado vocês aí. E agora é organizar tudo isso aqui, né? Quem vai me ajudar? Quem vai me ajudar? Gente, não esquece de deixar o like, isso é muito importante aqui pro canal, tá bom? E é isso, um super beijão e até o próximo vídeo, gente. Tchau!